Olha, e hoje à noite os trabalhadores dos Correios do Piauí se reúnem em Assembleia Geral para votar a deflagração de uma greve no estado. Nós vamos saber mais a respeito dessa possibilidade de greve nos Correios com o repórter Francisco Lima, que está ao vivo e traz todos os detalhes para o Jornal do Piauí. Boa tarde, Francisco. Boa tarde, Joelson. Boa tarde a todos vocês que nos acompanham. É verdade, a Assembleia vai acontecer hoje à noite. Os trabalhadores dos Correios, vai ser uma paralisação em uma Assembleia em âmbito nacional, né? Todos os trabalhadores dos Correios de todo o país vão votar a possibilidade de uma paralisação em âmbito nacional, porque eles estão protestando contra o que eles chamam de uma privatização disfarçada de alguns setores dos Correios. Quem vai explicar melhor para a gente isso é o José Rodrigues, que é o presidente do sindicato aqui do Piauí, está aqui ao nosso lado. Boa tarde, José Rodrigues. Por que essa privatização disfarçada que você chama? Boa tarde. A gente está falando aqui também como presidente nacional da Federação de Correios, federação que congrega a maioria dos sindicatos do Brasil. E essa assembleia que está ocorrendo hoje está ocorrendo, e na grande maioria dos sindicatos, filiado à Fentect, que é um calendário de luta que nós aprovamos em Brasília, em defesa do Correio e em defesa dos empregos dos trabalhadores de Correio. A empresa, agora no fim do ano, ela apresentou um projeto chamando de reestruturação dos Correios, que não passa de uma privatização disfarçada. O fatiamento da empresa. A empresa criou uma subsidiária chamada Correios Par, totalmente pública, e que essa subsidiária Correios Par vai fazer parcerias, vai fazer contrato com empresas privadas e terceirizadas. Com o objetivo, segundo a direção da empresa, que é criar, investir em outros ramos de negócio, como o banco, o próprio Banco Postal, que funciona hoje como parceria do Banco do Brasil, transformaria em um banco por tempo indeterminado, e também a questão de seguro, em telefonia e vários outros ramos de negócio que a empresa está lançando. A preocupação nossa, dos dirigentes do movimento sindical, já debatemos isso em seminários e conversamos com os dirigentes da própria empresa para entender realmente a proposição da ECT, é exatamente que essas empresas privadas e subsidiárias, elas possam não só trabalhar com esses novos ramos de negócio, mas também no ramos próprio do Correio, que é as encomendas, que é a questão do SEDEX, de malote, correspondências agrupadas, esses setores rentáveis do Correio, que garante o subsídio cruzado de manter o Correio funcionando em todos os municípios do país, mesmo não dando lucro. Naquela agência com 2, 3 trabalhadores, não dá lucro. Esse subsídio cruzado é que o setor que dá lucro cobre os setores que não dá lucro. José, esse seria o único foco dessa possível paralisação? Sim, basicamente o foco principal, mas aí surgiu um outro problema agora. Mas eu gostaria de continuar explicando em relação a esse projeto. Essas parcerias que estão sendo propostas pela ECT com outras empresas privadas, através de ações que a empresa está abrindo para o capital, através de ações, ou seja, funcionar como sociedade, o Correio sempre vai estar em minoria nas ações, sempre no máximo 49% e o capital privado 51%, que é exatamente para que essas empresas privadas e terceirizadas possam contratar sem concurso público e também fazer grandes negócios sem licitação. José, rapidamente, é porque nosso tempo está concluindo, só para você falar do outro foco agora da paralisação, de um modo rápido. Então, assim, concluindo em relação a esse ponto, nós, trabalhadores de Correio, corremos o risco, num futuro bem próximo, de perder espaço dentro da empresa pública. E o capital privado, empresa privada, entrar no ramo próprio e tomar conta do mercado rentável do Correio. E segundo, também isso ocorreu em vários países da Europa, que houve demissão em massa. E a população também corre o risco de deixar de ter o Correio em sua porta. E o outro ponto que nos traz aqui também nessa Assembleia hoje, a nível nacional, é um equacionamento do fundo de pensão, que para os trabalhadores garantir o seu benefício, que já tem previsto hoje, inclusive os aposentados, inativos, nós
vamos ter que pagar 26% a partir de abril, agora, próximo mês. Isso foi uma decisão lá do Conselho Deliberativo do Postales, que, depois de equacionado o déficit, joga às costas dos trabalhadores. E tá bom, essa administração do fundo de pensão é indicada pela direção da empresa. O único responsável por esse déficit, por esse rombo, é os Correios. Portanto, os trabalhadores não podem ser responsabilizados por isso. Obrigado pela participação, muita coisa, o assunto é bastante complexo. Lembrando que no ano passado os trabalhadores dos Correios também fizeram uma paralisação por um problema similar com relação ao plano de saúde. Relembrando que essa assembleia vai acontecer em âmbito nacional, todos os estados vão fazer suas assembleias, e aqui no Piauí são 1.400, cerca de 1.800 trabalhadores dos Correios que podem iniciar essa paralisação, ou seja, o piauiense tem que se preparar, porque pode vir problema por aí, Joelson. Muitos problemas quando tem greve dos Correios, é realmente uma grande dificuldade para todo mundo em Teresina e em todo o Brasil. Muito obrigado, Francisco, pelas informações. Vamos agora ao recado Uninova FAP.